bomb. Fundo bomb. Chegou. A DP12 vai ser banida do campeonato? Não sabe disso não. Início da rodada. Costa, costa. Quem falou isso? Rodada, ah, errei, velho. O inimigo eliminou falou nossa isso? Equipe. O cara tava falando. Prepare a bomba não, no local comunidade. De instalação dos inimigos. Como é que é um rush hill? Início comunidade, da rodada. Né? Tá ficando na pedra o sniper. Faz granada, bomba adquirida. Né? Ó, tem lá na 1, ó. Tem na 1, tem 3 na 1. 3 negros na 1. Peguei médico. É, né, pai? Tancou, né? Bomba plantada. É, não confia muito nessa DP2 isso aí, não, tá certo. Nossa, olha. Ô, louco. Ah, caminhão. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Planta a bomba. E o Big Z, cadê os caras? Início da rodada. Ah, o Big Z também tá. Tá mó desanimado. Mas por que desanimado? Sei lá, mano. Zoou o cara do jogo, mano. Ai, velho, peraí. Esse capacetinho aí não pode, né, mano? Ah, vai chorar pra capacete, caralho. É uma mamada aqui, velho. Que tá... Ah, mano, olha a arma que eu morri, velho. Você tá de. Você tá de. Você tá de 12, mano. Você lê. Nossa, viu? Não, não. Buraco, buraco. Avança o buraco. Bomba de inimigo eliminada. Rodada bem sucedida. Ou ia sair fora. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Vou jogar só mais essa, velho. Tem que sair. Também. Tá tendo que eu jogo com o Cerverão? Fiquei sabendo que o Cerverão só loga quando eu logo? Ah, mama marrola, né, velho? E você só loga quando o Itália loga. Lixeira, lixeira, lixeira. Olha aí, Cerverão. Casa abaixo. Aí, pré-plant. Você esqueceu como é que resta, porra? Bomba de que... Essa bomba aí, vai dropar pra nós ou nem? Verdade. Tá no rio, avançou bomba. O cara meteu costa aqui, ó. Bom dinheiro, bom dinheiro. Dropa essa porra aí, mano. Ô, caralho. Tudo bomba. Tá, no, tá no, na árvore. Beleza. Tô médico, dentro da bomba. Bomba adquirida. Deixa com o pai, deixa com o pai. Um pré-farezinho maroto. Eita. Tem em cima, casal. Seu sniper. Mais um, mais um. Tá casal. Ai, ia ser perfurante. Oh, eu atirei. Filha da ela. Mãe. Tá aí doendo? Aí ela lá. Tá doendo, porra? Vou não. Da rodada, bomba adquirida. Ah, mano, eu atirei, velho. Aham, uhum, tô vendo aí. Ih, só LED. Tem no rio aqui, rapaz. Ô, louco, mano. O cara avançou aqui, eu nem vi, velho. Agora. Eu não vi esse viado, não, mano. Tem mais um, três caixas. Passou salto. Caralho, mano, agora eu mosquei, o cara. Passou na fumaça, nem vi. Descendo os locais de instalação da bomba. Vou pra onde, Couto? Vou ruxar rio aqui, rodada. Porque... Olha lá, lá, ó. Granada! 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 Caralho, pô, eita. O Bogas tá nervoso, hein. Dois. Dentro do bombe, tem na árvore. Tem um comigo aqui, marcando costa. Ah, sai véio, fora, nossa, nesse... velho. Os caras surgiu, velho. Ah, sai pra lá, meu irmão. Ô. Quando nós vai costa é pra arrebentar, né, mano? Patrocínio? Matador tá ensinando bem. Lá, lá, pra caralho, mano. Dois. Mano, jogar sério. Você tá falando isso tem... desde o último. Nossa, agora... agora é sério mesmo. Caralho, fumaça aqui. Caralho. Tá na frente, viado. Tá na reta.
Oh. Olha o strafe. Olha o strafe que nós deu deslizando, fi. Ai, mano. Eu meto louco, velho. Não vi passar, não. É dois de novo. Dois. Peguei sniper lá no fundo. Boa, garoto. Peguei fuzil. Boa. Acho que tem um bomb já, velho. Bomb, boa. Mais um bomb. Tá bomb que sobrou. É médico. Vai. Ih, Boga, você tá regando pro cara, mano. Vai pra cima, filho. Deitou, tapeteou ali, ficou tomando sol igual lagartixa, mano. Vai pra cima, filho. Eu dei um tiro pra ele vir. Ah, tá. Tá em choques. É um, agora é um, rapaz. Ah, empinei, velho. Ponte. Tem mais? Pô, sniper vermelho. Celta é meu. Ressou vaso. Tem hands aqui? Não. Tá cravado aí. Vamos tentar avançar aqui, te matou. Tem um deitado. Onde? Aí. Onde? Na esquerda aqui. Tem mais um. Nossa, deu queda de vida. Tá restando já. Tá dando muito lag aqui, mano. PT. 90 da Twitch, cara. Tá na direita aí, ó. Ó! Ó! Caralho! Aí eu botei fé, hein? Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Chamou a responsa. Acho que é porque meu PC ficou com muita poeira, cara. Tá dando um quedinho na manhã. Para de choro, viado. Puta que pariu, mano. Peguei aqui na ponte aqui o sniper. É aqui. É na 1 aí. Tem dois, três aqui. Vai, Boga, soca a bala, Boga. Ah, médico, velho. Deu bom, deu bom. Cravar três caixas. Só tô esquerdo. Ó! Tá boa! Aí, esses snipers estão representando, hein. Sacanagem. Prepare a bomba. Estão botando pra mamar. Início da rodada. Bomba adquirida. O PC do Boga tá com poeira, caralho. Não, é porque ficou muito tempo parado, tem que dar limpado nele. Cara, granadinha, que game slam. Ah, dando bomb. Dando bomb, no glitch. Vou fazer um fakezão aqui, plantar na 2, hein. É no glitch. Boa. Boa. Cara, ajuda aqui, galera. O México não, 4 caixas. Nossa, bosta. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Que isso, entre minhoca. Ô Itália, esse médico aqui que você que tá querendo falar? Isso. Então? Pois é, mano, olha só. Bomba adquirida. É, né, tá saindo já. Rush Hill, velho. Um rolê de homem. Ele vai lá no bar do Boca. Quanto faixa? Te dá coletivo. Errei smoke, porra. Caralho, que arma que esse gelo tá? Caralho, Borgas. Dando bomba. Bora, pai. Outro, ó, dentro do bomba, cara. Ota! Equipe inimiga eliminada. Falei nisso, velho. Sai correndo, cagado pra caralho. Sai correndo e marotando, velho. Sai correndo e mocando nos lugares. Ó, tem um. Caralho, velho. Fuzil tá 3 caixas aqui, mano. Viado pra caralho. Tá no bomb. Tem um fuzil rio. Peguei no céu, tem mais um céu. Nossa, 3 caixas médico. Não vi, cara. Tem dois. Boa. Prepare na smoke, eu não acertei nada. Eles estão ficando a 1, mano. Vamos pra 2. Me dá um pé aqui. Dá pé ali, mano. Início da rodada. Bomba adquirida. Roubei.
Toma no teu cu, rapaz. Pra um, pra dois. Pra um, pra dois, pô. Qual é, parceiro? Tomando sol aí. Nossa, nip, os caras tá mostrando. Nip, nip. Tava no meu corpo. Nossa, errei. Ranquei as pernas do cara, vi. Vou comer o cu de sniper aqui, ó, de brother. Chama no stream. Sniper aí, vai. Opa. Tá nip. Entrada rio que sobrou, nip. Tá não, tá dentro. Tá sim, velho. Equipe eliminada. Rodada bem sucedida. Eu vi. Caralho, te matou, ficou o round inteiro ali, mano. Puta que pariu, mano. Ô, louco. Aí esse agora Itália após só porque ficou positivado. Ah, sou o bichão, né, velho? Tá aqui, ó. Vou postar os dois, show. Detonadorzão, monstro do último lá. Esse médico, porra. Ah, papo ainda, esse arrombado, esse Thais. Avançou rio. Ó, agora vai, hein, box. Agora você se consagra, hein. Agora o bichão vai sair da jaula, ó. Ih, recuou demais, né? Tem choque. F5. Dá o strafe, pô. Deixa eu ver se você tá manjando. Do Pai Nice, vai. Ó, só dois, hein. Três caixas. Maratona agora? É. As harmonas aí caiu. Nossa equipe foi eliminada. Perdemos. Capitão a rodada. Felipe. Felipe. Tomou lá, ó. Quatro ele. Início Low. Da rodada. Puxa, três caixas aqui, mano. Tá. É dois. É. Avançou já. Passaram já, velho. É. Tem aqui no buraco, hein. Ah, como, mano, é que eu dei HS nesse cara, velho? Já pegaram nossa base aqui já, hein. Bomba plantada. Ah, meu véio. Deus, Itália. Que isso, mano. Que noobice. Tira, tá miado. Tá no nip. Tava. O inimigo eliminou muito nossa ruim, equipe. Itália. Pô, mano, como é que eu não matei esse deitou, cara? Deitou, cravou e não matou nada. Poça a árvore, velho. Início da rodada. Granada neles. Nossa senhora, o médico aí. Ai! Aí. Meu Deus, mano. Que valeu. Que foi esse? Falou, galera. Amanhã nós jogamos mais um KD. É, mãe? Até. De novo, mano. Menina.